Panzinho, Panzinho, Barrozinho no crossfire, sempre a brilhar. Com a M4A1 se pode, ele vai arrasar. No campo de batalha, ele é o leão. Com precisão e força, domina a missão. Barrozinho, o mestre do jogo. Com a se pode, ele é fogo. Nos mapas, ele é implacável. Cada partida é memorável. Seus reflexos são rápidos, seu tiro é certeiro. Nas ranqueadas, ele é o primeiro. Desviando de balas, sempre avançar. Barrozinho é lenda, impossível de parar. Barrozinho, o mestre do jogo. Com a Cyborg, ele é fogo. Nos mapas, ele é implacável. Cada partida é memorável. Seus reflexos são rápidos, seu tiro é certeiro. Nas ranqueadas, ele é o primeiro. Desviando de balas, sempre avançar. Barrozinho é lenda, impossível de parar. Barrozinho, o mestre do jogo. Com a Cyborg, ele é fogo. Nos fazer mapas, de novo, hein? Ele é implacável. Cada partida é memorável. Manja, eu dei duas balas naquele cara.